um agente saiu da sua equipe. Um novo agente está entrando na sua equipe. Atenção, suprimentos detectados, coordenadas enviadas.
evento de contaminação detectado no subsolo. Nível de contaminação aumentando no subsolo. Todos os suprimentos restantes vão expirar em 30 segundos. Os suprimentos expiraram. Nível de contaminação crítico no subsolo. Nível de contaminação diminuindo no subsolo.